Sejam bem-vindos, senhoras e senhores, a mais um Sonho Real aqui na sua Top TV, a mais um programa que vai encher de emoções, mais um programa que vai fazer Moçambique e não só vibrar, um programa que hoje promete trazer muitas, mas muitas emoções, genial. Realmente, é desta forma que damos o pontapé de entrada para mais uma edição espetacular do programa Sonho Real, tanto que a dona, ou seja, uma iniciativa Gabriela, da Gabriela Produções, que visa, na verdade, a catapultar o talento dos novos talentos a engrenar, como deve ser, na verdade, no mercado nacional. É o 15º programa, as vozes já estão selecionadas, as vozes que já estão preparadas para ser cozinhadas, não é? Yes. E hoje vamos ter aqui os cozinheiros, não é? Que vão nos explicar mais ou menos como é que vai ser o método de preparação. Então fiquem ligados porque as grandes vozes do Sonho Real poderão desfilar a sua classe e não só. Exato. Recordar que estamos a transmitir em simultâneo com o Facebook Gabriela Songs e também a Top TV Moçambique. Já é possível, na verdade, nos ver aí através do seu telemóvel, através do seu laptop, não é? Só acessar aí Gabriela Songs e Top TV Moçambique. Se ainda não pôs um like, faça isso já, corra já para a página Gabriela Songs, ponha um like e faça parte da nossa família, não é? 15 edições. É muito, não é? Agora, eu pergunto a si, qual a avaliação que fazes? Positiva, muito positiva. Né? Okay. Foi repleto de muitas emoções, acredito que as vozes foram super selecionadas e têm muito talento. Também tivemos um corpo de jurado assim bastante exigente e implacável. Exato, muito bom. Vamos a isso, como sempre, trazemos então os melhores momentos do programa anterior e hoje não vai ser diferente. Vamos então para os momentos chaves, o último, Sonho Real. Shine bright like a diamond, beautiful like diamonds in the sky. É ao seu lado que eu me sinto de frente. É o teu, sou ao teu. Pretty, shine the light tonight in its borders. Perfection is the disease of a nation. Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha que eu vou te honrar. A gente só queria amar e amar, e hoje eu tenho a certeza que a nossa história não termina agora. Não assista Paula, man, que és um pedaço. Não que eu aprecio homens, mas eu também acho. E aí vai o meu retrato. Eu sei que és muito busy, mas responde-me assim que tiveres desocupado. Consigo. Mais motivos pra sorrir. Aí eu vou chorar com o meu coração. A Mayra, ela tem uma boa, vamos, como é que eu posso dizer? Tem um bom controle da voz. Maura, estás entregue nas mãos desse lindo grupo, da Top Group. Esta é a rodada dos candidatos mais votados no Facebook. Aí eu vou chorar com o meu coração, um dia tudo vai mudar. E uma estrela vai brilhar, eu tenho fé que assim irá brilhar para mim e meu coração. A Arminda está apoderada, com certeza. Para o Grupo Top, está connosco e vai ter a oportunidade de estar ao lado da madrinha Gabriela. Muito bom.
Bom, estes são os momentos chaves da edição passada do programa Sonho Real. Exato, vale a pena lembrar que nenhum deles são cantores profissionais, obviamente estão numa longa caminhada, não é? Mas uma caminhada que vão estar muito bem acompanhados, podemos assim dizer. É verdade. Acompanhados de quem? Acompanhados de quem, Genial? Óbvio, não é? Da madrinha Gabriela, não é? E olha, hoje temos um painel de luxo, meu. Exato, não é? Estamos recheados. É muita estrela de um painel no mesmo de luxo. É muita estrela no mesmo sítio. Muito bom. Vamos então. Eu sempre fui cavalheiro, eu começo sempre com as mulheres, não é? Ok. Vamos então começar com a nossa madrinha Gabriela. Gabriela, muito bem-vinda ao Sonho Real, né? Presença aqui. Como é que se sente após a junção dessas vozes todas já descobertas? Qual é o feeling que tem deste projeto? Olá a todos aí em casa, boa noite. Boa. Genial, Silvio, boa noite a todos. É muito bom estar aqui, é muito bom saber que temos vozes, yes. Não é? Mas eu vou deixar esta explicação, né, para o final. Okay. Sim, eu gostava de poder acompanhar o processo todo, né, desta quinta edição e depois dizer qualquer coisa. Muito bom. Temos também os cozinheiros, temos responsáveis portanto, desta música, temos o homem que fez esta música, na verdade, de longa estrada. Falo sim do Mr. Pimp, ou melhor, Dopas. Bem-vindo ao Sonho Real. Qual a sensação? Vozes já descobertas. Qual a sensação neste exato momento? A sensação é aquela é ótima de estar aqui, mas ao mesmo tempo é uma responsabilidade muito grande por ter que selecionar entre várias vozes belíssimas, como já ouvimos aqui. Não está fácil, é uma situação muito reunida e para ser sincero, é uma das situações mais difíceis entre muitos bons, né? Tu chegas num parque de carros e tens de selecionar, independentemente da situação financeira que tu te encontras, tens de selecionar entre os melhores. Porsche, Mercedes, Jaguar, fica difícil escolher. Então, é o que eu acho que está a acontecer aqui. Foi muito difícil para mim ter que fazer avaliação entre os últimos 10 concorrentes que nós temos. Ou 8 concorrentes, porque os dois são surpresas. Mas, espero dar o meu máximo e fazer dar o meu the best. Assim que se diz, para não ser injusto com nada, porque agora nós estamos a selecionar quem vai a participar. Vamos dar um ponto de vista, mas mesmo esse ponto de vista torna-se difícil. Mas espero dar o meu melhor para fazer isso. Muito bem, a professora Martilo fez parte de grande parte deste processo, não é? Como é que vê a seleção destes candidatos e quais são as suas perspectivas, não é? O sucesso de todos eles. Bom, é realmente um pouco difícil porque quando te colocam numa situação de juíza e tens de estar ali a julgar as pessoas, é bem complicado. E especialmente quando, em algum momento, se calhar eu posso ter deixado uma estrela melhor, melhor que aquela que eu teria escolhido. Mas, por outro lado, eu me sinto também realizada, porque felizmente conseguimos, de fato, 10 estrelas. E hoje estaremos aqui mesmo para, já não para julgar, mas sim para realçar o potencial de cada um deles. Muito bom, Jitu, o responsável, na verdade, um dos responsáveis por esta gravação do hino, na verdade, de Longa Estrada. Como é que está a ser essa cozinha, o tempero, portanto, da grande versão da música Longa Estrada? Como é que está a ser tanta a preparação? Está a correr de modo normal. Para quem entende de produção e criação, sabe que normal significa ir e vir, fazer, entregar, não, aqui não está bem, corrigir ali, etc. Mas o produto está lá, está quase lá, só à espera mesmo
das nossas novas estrelas para colocarem lá as suas vozes. Algum candidato favorito? Não, nem por isso, nem por isso. Eu particularmente não vou muito por ouvir o que está ali a passar na tela e escolher favorito. Não, eu como diretor de gravação, o meu favorito surge no estúdio. É no estúdio onde descobrimos quem é o verdadeiro favorito. Então, boa sorte a todos. Quando estivermos em estúdio, havemos de descobrir os favoritos. Good. Muito bem, palavras muito inteligentes. Muito boa sorte a todos. E vamos então agora para um ponto muito interessante, onde vamos ver os momentos mais marcantes de todos os programas. Não é mais longo? Yeah. Foram programas super, mas super retumbantes e poder, vamos sim exatamente a recordar, não é? A tela. Fez um belíssimo trabalho, está de parabéns. Cara, aqui é quem canta é que vai ter o mérito de se fazer parte dos 10, não é? É exigente e assim é que tem de ser. Um dia tudo vai mudar. Então, eu excluo por tentar ter sido a Gabriela. E uma estrela vai brilhar. As duas últimas estão melhores, mas eu acho que a Cleusa, na minha opinião, está melhor. Ela mostrou um bocadinho de esforço. É isso que se quer no sonho real, né? Temos um sonho e temos que ir atrás. É preciso medir. Quando a pessoa canta, não pode gritar só. Mas em termos de afinação, ele estava dentro da tonalidade. Eu vou ser implacável, implacável, implacável. Um dia tudo vai mudar e uma estrela vai brilhar. Eu tenho fé que sim irá brilhar para mim e o meu coração. Uau! Está mesmo difícil, ainda estou em dúvida. Eu pude ver e ouvir hoje à noite, foi o melhor de 0, 10 dele, 8. E depois ter visto, eu prefiro dizer para ela fazer uma sopa e aprenda a ouvir mais. Compre mais cotonetes, porque nós trabalhamos com os ouvidos. Superou as minhas expectativas. Nós queremos ouvir a tua voz, não queremos ouvir a voz da Gabriela, nem queremos ouvir a instrumental da Gabriela. E uma estrela vai brilhar. Luxador de 10. Seja autêntica, é ser você mesmo. Então, eu te escrevi aqui muito nice. Sol, um dia tudo vai mudar. Eu vou sorrir. Tu conseguiste cantar no teu tom agudo, não foste uma cópia. É para vocês serem originais e não começarem com essas vossas ideias de quererem ser o que não são. Sempre que vamos fazer uma apresentação pública, pedir opinião antes de nos expormos. Tu tentaste fazer um videoclipe, foste para a rua, encontraste um sítio bonito, entre aspas, para fazer um vídeo. No som ambiente também. No som ambiente, o vento interferiu bastante com a qualidade do áudio. A música não é para todos. E amigos de verdade, vocês devem
encorajar os vossos amigos a não se envergonharem. Parece até ter sido obrigada a cantar. Eu não sei, ou não gostou da música, ou ela viu uma boa oportunidade e disse, eu tenho que gostar desta música, querendo ou não. E o resultado é aquele. Os concorrentes estão mesmo num sonho real e pode se tornar real. E aí, eu vou sorrir. A Helena Manhissa tem uma particularidade muito boa nela, que sabe se expressar. Deu para recordar até da diva Gabriela. A Helena para mim tirou 10. Gostei muito da tua voz e gostei da tua dicção. Pela primeira vez, de todas as vezes, tive cá, ouvi pela primeira vez a palavra sorrir. Então, já, 10. O Sembo vai ficar com a Helena. Eu também. Isto é mesmo top, sonho real. O fato do corpo de jurado hoje dizer um não significa que você não tenha valor. Significa que você tenha que trabalhar um bocadinho mais. E nós estaremos sempre aqui para realizar esse sonho. Que eu gostava de dar um certificado Gitu, que é o da produtora G-Music. Topas, eu vou pedir que venhas aqui para o pé de mim também. Há uma longa, estreita estrada. Estreita estrada para me criar. Eu vi que ele é o melhor, para mim, na minha percepção. Yeah. E eu acho que se eu lhe levar ao estúdio e trabalhar com ele, ele pode fazer algo maravilhoso. Eu acho, sem dúvida, que a Shanaya é que ganhou tudo isto. Das nove, Shanaya. Aí está. E aí eu vou chorar com meu coração. Nini, para ti podes melhorar se tu te esforçares bastante. E uma coisa importante a dizer, cantar não é gritar. A Nini, eu acho que é só um pouco... criança, infantil. Há uma longa, estreita estrada para me guiar ao encontro de uma paz. Celton, tens uma voz muito, muito bonita, mas não é apenas ter voz só. Acredito que o teu 6,5 pode vir a ficar um 10, um 20, um 30, um 100, se tu estudares melhor as capacidades da tua voz. Olha, mas o Celton é o único que tem certo aqui no meu papel. Celton, cantas bem, eu gostei, tens autenticidade, tens uma carreira promissora, tens... tua dicção. Lucrécio Ramos, ele vai ter zero, eu nunca dei zero a ninguém. O Lucrécio, aquilo que ele fez é legítimo, coitado dele, tentou fazer o seu melhor. Mas essa estrada me desiludir, sem mais motivos para sorrir. Está aprovada, tem uma voz forte, é afinada. E a Maria, com certeza, ela foi a melhor, todo mundo pode perceber, a melhor de todos.
Um projeto inovador e que está definitivamente a mexer com Moçambique. Olha o que o amor nos faz, paixão e confusão. Se ela quiser mesmo concorrer, eu penso que ela tem que usar a técnica de vida. Eu tenho fé que sim, irá brilhar em mim e meu coração. É só pela entrada dela, é, já deu para convencer que tem algo de bom, que dá para ser trabalhado. Chamar atenção aqui para os candidatos. A estrada é longa. Eu acho que vai ser consensual ficarmos com a Odete. Saber o que quer, se é cantar instrumental ou cantar mesmo a música da nossa diva Gabriela. Se ela quer participar de um programa destes, ela tem que levar as coisas mais a sério. E sem mais motivos para sorrir, aí eu vou chorar com meu coração. Adorei ver a ele, porque é um daqueles rapazes R&B, Chris Brown, e gostei muito do skill dele para cantar. As meninas desta vez perderam, não é? Perderam de forma justa. Parabéns, o António Zandamela. Estou aqui para agradecer o presente que eu estou vestida de baixo para cima. Há uma longa estreita estrada para me guiar, mas essa estrada me desiludiu. Sem motivos para sorrir. Aqui vozes que seriam bem colocadas para um outro estilo musical. Então, é uma questão mesmo da exigência com relação à impostação vocal. A música exige um pouco mais. Sonho perdido no meu profundo sono, mostrando o mundo sem o meu humilde eu, os becos do meu bairro mais triste. Na meta, só vou me alegrar quando pôr um carro pra preta. Sofrida, minha corda. Pra mim, a minha maior pontuação, que seria do 8, seria para o Mad Bull. Esteve muito bem, tanto nos skills, no flow, a mensagem. Mad Bull, meu irmão, sentimentão, aí está no caminho. Eu vou persistir, caio mais, levanto e a vida, mesmo assim um dia eu sei, vou conseguir ser alguém na vida, me tornar artista. Yo. Fizemos aqui uma certa análise, por acaso, por coincidência, na tabela de classificações, refiro-me a skills, flow, mensagem e colocação de voz. Com base no concurso da edição de hoje, é o Bruno Youngblue. Porque o rap está dentro dele. Brunão, segue firme aí na sua jornada. Muito bom, este é o rescaldo, na verdade. E esta edição também promete que vamos ter resgate.
Exatamente. Vamos então ter o último, não é? O último que vai fazer parte deste teste. E realçar mais uma vez o rescaldo de todos os programas. Foram muitas emoções, não é? Muitas emoções, mas que ficou aqui o recado essencial por parte de todos, do Corpo do Jurado e não só também da Gabriela, que lutem pelos vossos sonhos, não é? Que um não significa o fim da estrada e continuem firmes nos vossos objetivos. Exato. Este programa é visto a nível internacional e nacional também. E temos tanto o feedback, não é? Do pessoal de França, do pessoal do Brasil, o pessoal de Angola, o pessoal de Portugal, Estados Unidos, enfim. E vamos conhecer, portanto, as estrelas internacionais. Abençoe vocês, um beijo para o pessoal daí de Moçambique, tá bom? Da África, beijo no coração. Daqui do Brasil, eu mando meu beijo e meu abraço, tá bom? A todos vocês. Continuem nisso, continuem firmes e que Deus abençoe vocês sempre. Do nada eu apareço na balada, vai. Do nada eu apareço na balada, porque eu amo a cachorro. Salve pessoal de Moçambique, África. Eu sou Felipe Vilela, sou rapper. Estou muito feliz em estar aqui no programa Sonho Real. Deus abençoe aí, é nóis. Joga a mão, pra cima. Joga a mão, pra cima. Joga a mão, pra cima. Beijos, grande abraço, galera aí do programa Sonho Real. Muita força e que a vossa carreira seja brilhante e muito excelente. Aqui é o Lucas Vendania, estou mandando esse recado aí pro pessoal de Moçambique, na África, e parabenizar a Gabriela com esse trabalho deles, tá bom? China, que é preciso renascer o novo, amanhece o novo. O programa está que promete, Sonho Real. Uau! Um verdadeiro entertainment! Nada, quero parabenizar a Gabriela, todo o pessoal, toda essa galera massa, maravilhosa, que tá fazendo acontecer o Sonho Real. É uma iniciativa maravilhosa. Parabéns pra vocês. Logo a estrada é o hino da esperança. Mas esse dia não chegar, e se até lá nada brilhar, então aí o céu irá brilhar comigo em meu coração. Há pouco menos de um minuto pra me preparar. Já faz tempo eu te rodeio com meu coração. Ele sabe que te serve, mas eu não sei, não. Eu quero você, tenho medo de não ser capaz. Olá, povo lindo de Moçambique, Deus abençoe a todos. Aqui quem está falando é o pastor e cantor russo aqui do Brasil. Eu estou passando por aqui para mandar um beijo, um abraço à nossa querida Gabriela, que está com esse projeto maravilhoso, é um sonho real, é um hino de esperança, longa estrada. Que Deus abençoe a todos, muito obrigado pela oportunidade de estar falando aqui. Gabriela, parabéns por essa iniciativa, por esse projeto lindo. Que Deus abençoe a todos que vão participar e saibam que tudo é possível àquele que crê. Você, russo. Parabéns, russo. Parabéns, Camila. Parabéns, Lex Luthor. Parabéns, Fabi.
Parabéns a todos os cantores, a todos os produtores. Silent in night, all in night, all is calm, all is right, round the virgin mother and child. Do Brasil, queria te dizer que seu programa está um máximo, um sonho real, tá incrível! Amus, eu sou moçambicana a viver em Portugal, mas sou cantora e estou aqui para vos dar uma palavra de incentivo para todos os participantes deste novo e belíssimo programa O Sonho Real. Boa sorte e até já! Pessoal de Moçambique, a galera do Sonho Real, tudo bem? Eu sou a Nádia Vilela, sou uma atriz e cantora brasileira, tenho acompanhado o programa, adoro o Sonho Real, queria mandar um beijo, parabéns Gabriela pela iniciativa e queria também desejar a todos os participantes que vocês sejam muito felizes aí nesse programa. Eu vou sair. Certa noite um grito vai se ouvir e vocês vão perguntar quem foi que gritou no cais. Vão me ver lavando os copos e sorrindo. Vão perguntar por que é que ela sorri. Alô, meus amigos de Moçambique, tudo bem? Aqui quem fala é o Kleber de Paula, estou diretamente de Shanghai, China, sou dançarino profissional de hip hop dance e de house dance, faço parte da companhia Ritmos Family, uma das companhias mais importantes e pioneiras na área de hip hop dance no Brasil. Estou aqui para desejar para vocês uma boa sorte, boas vibrações. Estas são, portanto, estrelas internacionais que não perdem por nada este programa magnífico que é, sim, Sonho Real. Quero já também dizer que estamos em simultâneo com o Facebook, Gabriela Songs e Top TV Moçambique. Exatamente, mais uma vez, Canimambo, a todas essas estrelas que usaram o seu tempo, também a sua experiência para contar as suas histórias, também inspirar a todos os nossos candidatos. Como vocês sabem, falta então um candidato para fazer parte então destes 10, para fechar o lote, podemos assim dizer, falta um candidato. E este, quem será? Exatamente. Quem será? E quem vai ter esta missão de selecionar este último candidato? A estrela real, Gabriela.
Vamos a isso, Gabriel. Sim, nós temos em falta um candidato, não é? E neste momento cabe a mim resgatar, dentre todos os candidatos que nós já vimos passar desde a primeira edição até hoje. Então eu vou fazer isso sim, vou resgatar, porque há ali muitas vozes boas, muitos talentos, não é? Que podem se juntar a nós nesta, para gravar a música, a versão Longa Estrada. Mas antes disso, eu gostaria de recordar um episódio que me tocou bastante. Lembro-me do dia em que eu gravei o videoclipe da música Covid-19. Nesse dia cheguei ao estúdio e estava a equipa toda. Estavam também... E pronto, começámos as filmagens, mas eu reparei que no grupo das meninas que estavam a tocar violinos, não é? São três meninas, uma delas não estava com atitude, não é? Ok. Que devia... e estava ali eu a tentar ajudar, a explicar, não é? Tinha que dar um bocadinho mais de gás, tinha que ser um bocadinho mais... Tentar fazer um bocadinho mais de arte para além das aulas de violino que teve na escola, não é? E... ela pura e simplesmente não estava, e eu não estava a perceber o que é que estava a acontecer com ela. Não estava, que estava à minha frente, mas não estava a sair. E acontece que a Marisa Conjo, é o nome dela, Marisa Conjo, que depois conversamos, e ela contou que afinal ela estava assim, não por não ser artista, ela é artista. Mas ela estava assim porque é minha fã. Ela gosta muito de mim. E, inclusive, antes da minha chegada, as pessoas tiveram que acalmá-la e tal. E ela está aqui hoje. E eu gostaria de chamá-la e dizer que... Porque ela me explicou que o violino não é o seu primeiro, a sua primeira arte. O seu instrumento mesmo... é outra corda. Os violinos são cordas, não é? É o canto. O seu instrumento principal são as cordas vocais. Então eu gostaria de convidar a Marisa Conjo a fazer parte também deste leque de artistas que vão fazer parte da nova versão de Longa Estrada. Muito obrigada. Obrigada, meu. Eu não sei mesmo falar, porque posso dizer, sim, que é um sonho realizado conhecer a Gabriela. Sempre foi meu sonho estar com ela, até que eu sempre falei para o Rui Michel que eu não preciso mesmo cantar ou tocar para ela, mas pelo menos eu vê-la. E hoje, meu sonho realizou-se, né? Que é conhecer a Gabriela, estar perto dela. É assim, eu fico feliz por poder realizar sonhos e por nem sempre ter que fazer um esforço muito grande para realizar esse sonho. A Marisa diz que o seu sonho é me conhecer. Então, isso é tão fácil. Isso é fácil. E eu gosto de conhecer pessoas. Infelizmente, hoje não podemos dar beijinhos e abraços. Todos nós sabemos que, pronto, por causa do Covid, né? Mas será um prazer muito grande ter-te no grupo dos artistas que vão gravar a música. Muito obrigada. Ok, muito bom. São... Um desmago, são os banqueiros para esse lado. Não, não caias, Marisa, não caias. Eu ainda preciso de ti, né? Dito e Dopas, agora precisamos dela, não é assim? Não, pode cair, então, tens que te aguentar em pé. Basta não cair para esse lado. Olha, eu lembro-me também de uma outra história, antes do resgate, desculpe. Há uma outra história que também mexeu muito comigo, que é de numa das edições em que passavam os candidatos, não é? E uma das candidatas foi convidada a vender sopa na praça pelo Dopas, meu amigo Dopas aqui.
mexeu muito comigo. Porquê? Porque esta menina, afinal, é a pessoa que estava a captar a imagem do Dopas. Então, eu não sei como é que isto aconteceu, eu só sei que a Matilda, afinal, é cameraman aqui na Top, aqui na Top TV. Ela que estava a captar a imagem do Dopas enquanto ele mandava vender sopa na praça. Então, eu não sei como é que isto aconteceu, se foi um cambalacho aqui com os apresentadores ou com alguém da produção, porque... sim, porque ela entrou e eu, pura e simplesmente, não sabia. Então, isto tocou muito. É uma mulher trabalhadora, não é? É assim, o Dopas, ele é um músico, grande músico, produtor. Ele, pronto, fez a sua avaliação. E é aquilo, pronto, estava a cumprir o seu papel na altura. Mas eu gostei também da apresentação dela. Eu acho que pode ser também uma das resgatadas, não é? Não é? A Matilde, parabéns, Matilde. Não é? Eu gostaria de te convidar a fazer parte do leque de artistas que vai gravar a nova versão de Longa Estrada. Eu gostaria que estivesses connosco a cantar, não é? Esta música que nós pretendemos que se torne um hino. É um desejo que se torne um hino. Ok, muito bom. Bem, agora vamos ao resgate, não é? Eu estive a ver... Estive a ver os vídeos todos com muita calma, desde a primeira edição até a última, onde passaram os candidatos, não é? E prestei bastante atenção e fiz a minha avaliação. Eu gostaria de resgatar, eu acho que vocês vão concordar comigo, todos vocês aí em casa, mesmo os meus colegas aqui também do painel, também vão concordar comigo. Eu acho que a Lucha merece sim estar connosco e gravar esta música. A pensar que só teríamos um resgate. Exato. Foi melhor que a encomenda, né? Yeah! Temos então mais uma pessoa resgatada. Desde já os parabéns à nossa colega Matilde. É mais um sinal claro de que os sonhos podem acontecer, não é? Realmente. Para já vamos conhecer os candidatos apurados. De já. Ok. Olá a todos. Eu só vim para dizer que sou mais um amante do reality show Sonho Real, que está acontecendo na Top TV, e para dizer a todos os candidatos para terem muita força, que isto é mesmo real.
Eu vou dizer que sinto-me bem por fazer parte desse projeto, porque estarei a oferecer uma música, aliás, um coro para o vencedor da rubrica do Hip Hop. Então é sucesso garantido. E não só é uma parte de sucesso, porque estando ao lado da Gabriela já é um pé dentro do mercado, um pé dentro da ribalta. Estamos aqui para ajudar e estamos aqui para contribuir com aquilo que são os novos talentos da música moçambicana. E cá estamos nós para dar uma mão. Moçambique, vamos! Eu vim dizer que fiquem ligados ao programa Sonho Real e eu vou oferecer a um dos candidatos uma gravação no meu estúdio, Alta Fidelidade, e parabenizar a mana Gabi, Gabi, what's up, Chapro, Miss Pep, pela iniciativa e pronto, mandem mais vídeos e nós estaremos atentos e já sabem, serem implacáveis. Olá pessoal, daqui fala o G2, diretamente dos estúdios da G-Music. Parabenizar a Gabriela pela iniciativa, que eu apoio com todo o meu gosto, e dizer que no final vocês irão cantar para os vencedores, irão cantar uma música co-produzida por mim e, acima de tudo, ao lado da nossa diva Gabriela. Quero vos dizer uma coisa, guys, deem o vosso melhor. Eu prometo que nós vamos ajudar a realizar os vossos sonhos. Deem o vosso melhor, isto é apenas o começo. Gabriela, aí estão os teus meninos, nós vamos ajudar a tornar o sonho deles real. Olá família, sou o DJ Fire, estou aqui para dar os parabéns à mana Gabriela pela iniciativa do Sonho Real e desejar dar o meu contributo com uma gravação como oferta para um dos vencedores concorrentes nesta grande iniciativa. Um abraço para ti, Gabriela, e muita força para todos os concorrentes. Está comprovado. E família, como é que é? 10-0, Nuno Abdul na casa. Estou aqui só para parabenizar a minha madrinha Gabriela por mais este projeto Sonho Real, um projeto que vai com certeza absoluta abrir as portas a muitos jovens sonhadores que sonham em brilhar nos palcos nacionais e internacionais. Eu, para ser sincero, não estou surpreendido, porque sou também produto desse coração enorme que a madrinha Gabriela tem e que o Grupo Top também tem. Então, considerem-se sortudos por estas pessoas estarem a cruzar o vosso caminho, deem o vosso máximo. Só vocês podem realizar os vossos sonhos, mas claro, a sorte de ter a madrinha Gabriela por perto, e isso é meio caminho andado. Senhoras e senhores, 10-0, eu, Nuno Abdul, em nome do estúdio DS ou DSM Studios, vamos oferecer a um dos vencedores do concurso a gravação de uma música, e como a música tem que ser top, vai ter participação do Nuno Abdul. 10-0. What's up, everybody? What's up, Moçambique? O Sonho Real já está na cidade da Beira. Eu sou o Slowly e estou aqui para garantir a gravação de todos os concorrentes que foram selecionados aqui nesta cidade. King of Futsi! Yeah! Parabéns, Gabriela, pela iniciativa. Estou à espera dos vídeos já. Legal. Olá, Moçambique. Nampulampo, diria ficar de fora no programa Sonho Real da Gabriel em parceria com a Top TV. Eu, DJ Bobo, em parceria com o Estúdio Quintal de Música, estamos aqui para garantir as gravações dos concorrentes que forem selecionados de Nampula. Nampula, vamos sonhar grande. Boa sorte. Olá, família. Eu sou o Dinho Puro. Primeiro, gostaria de parabenizar a Gabriela pela iniciativa do programa Sonho Real. E gostaria de dizer que vou apadrinhar um músico zambesiano que for vencedor. Um abraço aí e tudo de bom. Olá pessoal, eu sou o Pedro. Eu sou o Zico. E ofereço o meu contributo para esta linda causa. Uma música, um trato para fazer parte da minha 15 vezes minha vida na
fazer demais. Então, continuem a mandar os seus vídeos, continuem a participar. Pessoal, aqui é o Zico Ziquinho na casa. Vim aqui em representação da minha label Zico Music Worldwide dizer que quero oferecer duas produções fortes para dois concorrentes que vão se destacar no reality show da Gabriela, que é Sonho Real. Dizer que obrigado, Gabriela, e conta sempre comigo. E yeah, talentos, estamos a gramar e estamos aqui para levar os destacados e promover e carregar os talentos para cima. Hala back, Zico Ziquinho, Panzemia! Olá, Top TV, todos os telespectadores da Top TV, eu sou Abuxam Munhoto e passo aqui para dar o meu contributo para o lindo projeto da madrinha Gabriela, o Sonho Real. Então é isso aí, pessoal, eu passo aqui em meu nome e em nome da minha empresa Abuxam Munhoto e a AM Studios, nesse caso, que vamos dar ao artista que conseguir se consagrar merecedor, nós vamos dar uma música gravada no estúdio AM, composta por mim e com a minha participação. Então, muita força para você que está aí a concorrer, dê a gás, entregue-se, que é assim que a gente consegue alcançar e realizar os nossos sonhos. Muito obrigado por ter esse espaço, madrinha, continua com projetos como este, em que os jovens são acarinhados e deixados sonhar. Lindo projeto, parabéns, muita força, estamos juntos, que Deus nos abençoe. Obrigado, tchau. Muito bom, estas são as nossas estrelas de sonhos, não é? Indivíduos, ou seja, grandes músicos moçambicanos e não só, que identificaram-se com esse projeto, portanto, pertencente a Gabriela, da Gabriela Produções, que visa, na verdade, a catapultar os novos talentos para o mercado nacional. Acabei chamando os candidatos de tanta emoção que estamos a viver aqui, mas acho que chega da hora. Exatamente, então é hora de conhecermos os candidatos apurados, aqueles que deram o seu máximo e que mais se destacaram dentre todos eles. Vamos então conhecer os 10. Candidato tem uma mensagem tanto para esse painel de luz que nós temos aqui e vou começar portanto, por chamar a Helena Manhissa. Olá a todos, eu sou Helena Manhissa, formada em Engenharia Eletrónica e de Telecomunicações pela Escola Superior de Ciências Náuticas e também estudante de música no projeto Chiquitz e Música Clássica em Maputo. Dentro deste projeto eu pude fazer parte da orquestra, assim como do coro, e por conta disso eu também tive aulas de técnica vocal que certamente ajudaram-me bastante a saber trabalhar com a minha voz. Eu me inscrevi no concurso Sonho Real porque, na verdade, no início eu achava que fosse apenas para fazer o coro da música Longa Estrada. Então, como trata-se de um trabalho que eu já vinha fazendo, eu achei uma ótima oportunidade. Mas depois eu percebi que o concurso estava a tomar outras dimensões, tipo, muito nice mesmo. E por conta disto, eu começo a ver oportunidades muito boas de poder engrenar no mercado da música. Agora, não só como Helena corista, mas como Helena cantora. O que eu acho super nice e muito positivo, porque principalmente para nós, né? Nós que somos amantes da música.
O que me inspira a cantar é o fato de eu encontrar na música a paz da qual eu preciso. É isso para todos os momentos da minha vida, sejam eles bons ou maus, existe sempre alguma música que me identifique. Seja ouvindo ou cantando, uma música que sempre me leva ao lugar onde eu quero chegar. Uma música que eu gosto muito é Hero, da Mariah. There's a hero, if you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer, if you reach into your soul and the sun. Ficamos então com a Helena Manhissa, que resumidamente falou um pouco sobre o seu historial. E vamos agora para o nosso painel, que um por um vai dizer então o que é que acha da Helena Manhissa e como é que ela poderá ser preparada, não é, para o sucesso. Vamos começar mesmo com a Gabriela. Obrigada, Silvia. Mas este momento é mesmo para todos. Ok. Ok, vamos então. Dito? Ela tem uma voz serena, tem um timbre bom. O que estive aqui a perceber é que ela está, por exemplo, nesta música que ela cantou agora, está sempre em tons altos. Eu sou muito mais a favor da dinâmica no canto, né? Que seria, neste caso, a diferença entre tons baixos e tons altos que estão envolvidos numa música em que a pessoa está a cantar. E se chegou até aqui, é porque ela merece realmente. E dá-te parabéns. E também quero dizer que vai ser muito importante a participação dela na música. E eu aqui já começo a ter um pouquinho onde ela vai ter importante para ajudar a compor. Professora Matilde. Bom, este é o problema da zona de conforto. Hoje ela aqui parece aquela esplêndida, mas volta mais uma vez a deixar aqueles problemas da falta de equilíbrio. Uma vez ela consegue permanecer na linha e de repente ela escapa e volta. Mas pronto, é normal. E a zona de conforto nos ajuda a fechar todas essas lacunas e tal. Pronto, nós que estamos deste lado percebemos melhor, mas valeu realmente a pena. Estou satisfeita de ter apurado. Mr. Pimp. Eu vou dizer o seguinte: a moça está bem. Antes de argumentar, a moça está bem, porque a professora Matilde falou, o Gitu falou, mas eu tenho certeza que nenhum de nós aqui consegue cantar 2 minutos seguidos sem cometer uma falha. A menina está bem, cantou uma coisa, ela está na zona de conforto, sim senhora, mas isso é que vai nos dar o prazer de avaliar o potencial dela. Porque se tu fores cantar uma música minha, tu podes não sentir-te confortável com as palavras ou com o tom. Mas se eu disser canto uma coisa tua, eu canto melhor daquilo que as pessoas pensam que eu canto. Quando canto outras músicas,
dos meus ídolos. Mas quando eu canto para o povo moçambicano, tenho que facilitar as palavras, e o português não é uma língua que facilita todas as minhas habilidades para cantar. É por isso que eu digo que a miúda está bem. Mas como é a primeira candidata que estamos a ver, não dá para dizer nada ainda. Ainda não dá para dizer nada. Eu não posso dizer que ela vai ficar naquela posição, porque eu ainda não vi os outros. Na zona de conforto, como a professora Matilde acaba de dizer. Zona de conforto é zona de conforto. É nossa cama, é nossa casa. E não dá para dar uma classificação ainda. O que eu posso dizer é que ela está bem. Ok, tá bom. Mr. Dopas, dando aqui então a avaliação da Helena Manhissa, que ela já é uma das apuradas, já faz parte do grupo das 10 e, claro, com a ajuda destes grandes senhores da música, vai chegar lá. Agora vamos para a cidade da Beira. Ele chama-se James Singer, também tem, teve uma prestação magnífica, impressionou o corpo de jurados e também faz parte dos 10. Vamos conhecê-lo. Hello guys, eu sou James Singer. I'm here to talk about my dream. Estou aqui para falar do meu sonho. Desde criança, desde muito, eu tenho o sonho de ser um artista reconhecido nacionalmente como internacionalmente. Isso requer muita dedicação, muito esforço, isso requer determinação, requer foco e requer também auxílio. É uma coisa que não se pode fazer sozinho, não é? Desta feita, eu tive que correr atrás de oportunidades que foram surgindo no nosso país, oportunidades ligadas à música, não é? Que importa neste momento referir, portanto, uma delas, não é? Que me fez estar diante de duas figuras nacionais, da Neyma e do DJ Faya. Foi uma oportunidade única porque eles ensinaram-me um pouco daquilo, como funciona o sistema de música aqui em Moçambique, não é? E também tive a oportunidade de gravar a música Boa Coisa com eles, né? Surgiu, portanto, esta oportunidade por causa de um concurso ligado ao movimento Boa Coisa. É um concurso que visava mesmo fazer uma música falar de Boa Coisa, não é? Eu fiz a música e enviei para eles. Eles gostaram da música e chamaram-me para Maputo. Gravamos a música. Então, depois disso, eu fui criando expectativas, não é? De que seria diferente dali para frente. Mas as coisas não foram acontecendo como eu previa, não é? De certeza que não era meu momento, não é? Deus sabe qual é o momento de cada um. Então, não foi meu momento. Eu esperava que viessem empresários, algumas pessoas para poderem me ajudar, mas não foi isso que aconteceu, não é? Entretanto, surge este ano uma oportunidade única e genial, não é? Da mana Gabriela, carinhosamente tratada de princesa de rock cá em Moçambique, não é? O sonho real. O sonho real é uma das oportunidades que vai fazer com que as pessoas que estão incluídas neste processo, não é? Os artistas neste caso, não é? Verem um passo, um caminho andado daquilo que é o sonho, não é? De cada um dos artistas que está, portanto, envolvido neste processo. Eu não tenho motivos para duvidar, não é? Eu tenho a certeza que vai acontecer, sei que dessa vez vai ser diferente, porque há provas vivas de pessoas que passaram da mão da mana Gabriela e estão hoje como figuras reconhecidas na música nacional, tanto como internacional. Estou a falar do Rio Michel, estou a falar também do Nuno Abdul, são somente alguns exemplos que estou a trazer para ilustrar, não é? Que há muita certeza de que dessa vez a coisa vai acontecer, que a minha carreira vai começar, portanto, a brilhar. Este é o motivo que me leva a participar deste concurso de Sonho Real. E por chegar na fase em que estou hoje, não é? Isso faz-me
sentir um campeão vencedor. Deus da asa faz teu voo. Bom, ficamos então a conhecer a Chimes, a Singer, que falou então dos seus sonhos, falou que também lhe fez participar no programa Sonho Real e mostra toda a felicidade do mundo. Para uma rápida apreciação, vamos mesmo a começar com a professora Matilde. Ah, pois é, se calhar devem estar a se perguntar em casa. Ah, mas nós falamos que íamos somente elogiar hoje, mas o melhor amigo é aquele que fala também das partes não boas, as boas e as não boas. O menino que passou agora é o James, ele é bom, tem uma boa voz, porém aquele excesso dos ornamentos, aqueles embrulhados que ele sempre faz, então é bom às vezes deixar ficar a própria voz natural. E depois vai lá se exibir, explorando também os níveis, né? No sentido dos sons graves e agudos. Essa é a minha opinião. Topa-se. Ele é um charlatão. Ele é um charlatão. Levou muito tempo aqui a falar. Nós não precisamos daquilo tudo. Olha, ou você mostra o teu sentimento, explica exatamente por que você está a cantar, tem um sentimento, não é ficar 3 horas para estar na Assembleia da República de vir tocar mais ou menos e cantar mais ou menos. Que tal, mamãe? Fez. Eu estou dizendo. Eu vou respeitar. Ele já está selecionado. Não está? Mas me fez perder muito tempo a ouvir aquele papo, parece que estou na Assembleia da República. Niga, você não pode fazer perder meu tempo. Muito bom, não passa. Não, deixa-me falar. Eu aqui não estou para ouvir o discurso das pessoas, se não for para fazer o sentimento. Porque é assim, estamos a falar de sonho. Está entendendo? Não me perca tempo. Se não vai falar de sonho, fica aí com a guitarra muito tempo. Eu estou à espera que a mão faça isso. E o ninguém não faz nada disso. O que eu estou à espera é que a pessoa assim bata um bom papo e depois me apresente um bom produto. Porque música é diferente dessa coisa de você ir redigir uma carta. É claro que é sonho. Ele já está eleito. Então, não tem como ele ficar fora. Eu não estou aqui para dizer que ele vai entrar. Mas don't waste my goddamn time. Good, doctor. Muito bom. Jitsu. É claro que eu depois esteve a explorar um range diferente, né? Com a sua voz. Mas algo me diz que ele deve ter bons graus. Ok, muito bom. Vamos ser exato para então o encontro da Shanaya Rui. Sou Shanaya Rui, uma pessoa que gosta de música, que ama cantar. Sou estudante. Me inscrevi no programa porque achei uma porta aberta. Como já disse, eu amo cantar, eu amo muito a música. O que me encorajou foi o nome do programa, Sonho Real. Achei o nome muito, muito forte. Muito forte. Por quê? Porque o meu sonho é de ser cantora um dia. É de cantar muito. Então, eu decidi meter o vídeo. Então, graças a Deus, cá estou eu. Louvo muito a Deus por isso. Já tive muitas dificuldades. Muitas dificuldades. Já caí muitas vezes, já tropecei, mas nem por isso desisti de sonhar. O caminho sempre para frente. Passei por várias dificuldades mesmo. Foram palavras negativas que foram
que proferiram contra mim, mas mesmo assim eu tenho erguido a cabeça. Deus tem me dado forças para tal. Então, graças a Deus mesmo, estou aqui de pé, estou aqui firme. Deus me capacita a cada dia que passa. Por mais que eu caia, Deus sempre tem me dado a mão. E a maior dificuldade que eu tenho é de estar numa escola de música. Eu quero muito estar lá e creio que um dia estarei. Uma música que eu sempre levo comigo, essa música me fortalece sempre. Por mais que alguém diga algo negativo para mim, eu tenho entregado isso para Deus, porque a minha força vem de Deus. Quando perco o chão, tu me levantas. E quando não consigo encontrar solução, tu estás ali para me estenderes a mão. E quando a dor aperta o meu coração, eu fico sem resposta em meio à solidão. Escuto a tua voz me chamando para vencer, para confiar e em tua destra descansar. Com teu poder posso ir além das minhas forças. A minha força está em ti, meu Deus, que nunca falha. Meu Deus da minha muralha, oh, sei que eu não vou cair e não vou desistir, pois Ele me sustenta e me faz vencer. Muito bom, ficamos então com mais um candidato. Ele já está apurado, é uma está apurada, também surpreendeu o nosso corpo de jurado. Vamos então falar com a professora Matilde o que é que também achou desta menina. A Shanaya está de parabéns. É verdade que nós precisamos ouvir todos aqueles comentários, opiniões, mas temos que colocar tudo numa peneira e tirar toda a sujidade que ela tiver. Ela está de parabéns, foco, caminha para frente, está num bom caminho. Muito bom, Dopas? Eu gostei muito também da Shanaya. Poucas palavras, muito sábias, muito expressivas, para melhor dizer, porque no sentimento não há sabedoria. É simplesmente feeling. E a Shanaya foi muito realista naquilo que diz respeito ao segmento da vida pessoal dela. Isso é importante, porque temos que saber que uma pessoa, como eu já disse numa das outras entrevistas que eu já fiz, a pessoa não canta porque tem voz, a pessoa canta porque sente. E o que eu notei hoje aqui é que a Shanaya sente. A Shanaya Kumbane, ela sente e canta profundamente. Essa palavra profundamente não é cantar bem. A pessoa pode cantar mal, mas profundamente quer dizer que ela está a cantar com sentimento e está a cantar com convicção do próprio sentimento. Então, está de parabéns, ainda bem que foi escolhida, digo eu. E veremos já, eu e Dito no estúdio, né? E todos aqui, como é que ela será, qual é o papel que ela pode fazer no estúdio. Isso não é uma coisa que posso declarar agora, porque podemos nos surpreender no momento. E me desculpar sobre o concorrente antecedente, sobre o antecedente. Pronto, aquele foi um momento de riso, mas também dizer que, epá,
as coisas são assim, de vez em quando devemos evitar. Assim como seja breve, como que se diz aquele provérbio? Curto e breve. Prontos. Jitsu? Espero por ela no estúdio. Good. Aí está. Curto e breve. Muito bom. Vamos então a mais um escolhido. Vamos então para um rapaz. Ele chama-se Selton e também tem uma história a contar. Vamos a isso. Chamo-me Selton Imerácio. Sou da província de Inhambane. Sou estudante. Tenho 16 anos. Bom, eu me inscrevi para este concurso porque eu vi que várias oportunidades iriam surgir, das quais, neste concurso, eu pude mostrar o meu potencial, eu pude mostrar aquilo que eu sei fazer com a minha voz, eu pude mostrar o meu potencial vocal. Segundo, eu pude perceber que neste concurso eu irei encontrar alguém que irá me ajudar a alavancar a minha carreira profissional. Terceiro, que neste concurso eu poderei ter a oportunidade de gravar uma música ao lado da Gabriela. Uma coisa que eu já queria desde muito tempo, mas não conseguia. Mas logo que surgiu esta oportunidade, eu logo disse, não vou deixar passar, porque este tipo de oportunidade não surge todos os dias. Não é todos os dias que surge uma oportunidade a te dizerem que vais gravar uma música ao lado de uma cantora excepcional, uma cantora que, like, eu tiro o chapéu assim, ficar assim, uma cantora que tem um potencial vocal, muito fenomenal, por isso que eu me inscrevi para este concurso. Terceiro, para eu mandar o vídeo, tive que comer muito arroz com feijão. Porque eu não tinha coragem de mandar o meu vídeo, não tinha coragem mesmo, mas daí que os meus amigos me ajudaram muito, porque eles me motivaram a mandar o vídeo, e daí que a motivação deles foi muito boa. Hoje estou aqui, hoje fui apurado para participar da gravação da música Longa Estrada com a Gabriela. E outra coisa que eu tive que enfrentar, foi quando eu participei de um concurso. Então, participei daquele concurso, então o júri simplesmente disse, eu não sei cantar, eu não era digno de estar naquele palco. Então, aquilo foi difícil aceitar, foi difícil engolir aquilo. Mas com apoio um aqui, um lá, eu pude conseguir juntar aquilo e consegui levantar de novo. Hoje estou aqui, hoje estou a cantar e hoje fui apurado para fazer parte da nova versão Longa Estrada. E eu sinto-me orgulhoso da minha voz. Eu sozinho sinto que tenho potencial para cantar. Eu sozinho sinto isso. Então, para mim, isso é muito. Até aqui, onde estou hoje, não foi nada fácil chegar. Mas com muita dedicação e aprendizado, eu consegui chegar. Avasati valomo avanausiwana vakanga ima sumana batimbela banyanda lwe zikumbuka ulo lwana haulo lwana haulo lwana zikumbuka Sicilia. Muito bom, aí está o Selton, deixa-me ir ao encontro do Jitsu. Parabéns por ele ter bons amigos que o incentivaram a não desistir e a concorrer. Parabéns também por ele ter tido essa força de vontade, mesmo depois de ter ouvido o não do júri, foi buscar força e tentou manter-se no programa.
O que eu acho é que ele tem potencial, só não tem noções técnicas, mas parece uma pessoa aberta o suficiente para recebê-las e usá-las da melhor forma possível. E isso encoraja-me para trabalhar com ele em estúdio. Então, até ao estúdio. Ok, muito bom. Professora Matilde? Falou tudo, Didju. Ele dá-te parabéns. Porém, a música por ele escolhida, de alguma forma, ele foi infeliz, porque ele ou teria feito uma versão que, de forma que ele pudesse explorar mais a voz dele, ou então escolhesse uma música que pudesse expor aquilo que realmente ele é. Mas eu acredito também que ele tem potencial e dá-te parabéns. Dopa-se. Tu sabe, não me peçam para falar a realidade. Eu vou dizer poucas palavras. Poucas é mentira. Não vou dizer poucas palavras. É, pronto, ele foi selecionado por algum motivo. Ele pode se enquadrar em algum espaço. Assim, o Dito quando diz que eu vamos lá falar linguagem da rua, chunar. Claro, nós produtores podemos fazer muitos milagres, mas não pode ser um milagre distanciado daquilo que é a realidade. Yeah. Ok. Tá ok. Chunar, né? Chunas. Vai chunar, não é? Tem que ser. Jitas vai chunar. Muito bom. Não, ele com noções de técnica, porque uma coisa é cantar, mas outra coisa é conhecer algumas técnicas que podes associar àquilo que já é o teu canto. Exato. Eu acho que ele pode cantar melhor, porque timbre bom ele tem, voz boa ele tem, sustentação, se fores a ver, quando ele foi para o grave, parece ter também. Então, estas coisas são coisas que já são boas premissas para construir por cima uma boa voz. Então, há potencial. Vai se enquadrar no grupo coral ali. Tá? Sim. Okay. Ok. Muito bom, aí está. Vamos então para mais uma apurada. Ela também tem uma voz doce, não é? Vamos a isso. Vamos então conhecer a Mayra Mauri. Me inscrevi no programa porque eu já gosto de cantar, mas o que me encorajou realmente a me inscrever no programa, ou seja, enviar o meu vídeo, foi uma prima minha que viu, que já assistiu ao programa e disse que tal, manda lá um vídeo para lá, não sei o que, não sei o que. Eu até pensei que já tivessem terminado as inscrições, ou seja, o processo de candidatura, e foi uma coisa muito rápida. Ela disse para mim, ela que deu-me o número, e tudo bem, eu cheguei em casa, gravei o vídeo bem rápido, enviei para o programa. E numa primeira fase eu achei que, tipo, sei lá, não tivesse sido classificada, não tivesse sido apurada, porque demoraram a responder, mas depois responderam e cá estou no programa Sonho Real. Até aqui as minhas dificuldades foram, em primeiro lugar, a ansiedade por não saber o que vai acontecer a seguir, porque a nossa querida e maravilhosa produtora nos diz as coisas, nos faz sempre surpresas. É sempre uma surpresa trabalhar com a Aline. E a outra dificuldade foi no dia que a produtora Aline disse que nós tínhamos que gravar um vídeo, o vídeo da Longa Estrada, completo, porque nós só havíamos gravado uma parte para enviar para o programa, tínhamos que gravar completo e depois tínhamos que escolher uma outra música. Só que eu escolhi uma música, depois teve que se trocar e eu tive que ensaiar duro para aquela música. E foi muito complicado para mim, eu fiquei muito tensa mesmo, tinha que ensaiar. A gente sempre pensa que cantar é abrir boca e fazer, mas na verdade não, é muito mais do que isso. Então essa foi a minha maior dificuldade, primeiro porque tive que encontrar a colocação certa na música Longa Estrada. Embora eu já tivesse cantado para o programa, na hora de gravar a música completa é completamente diferente. Os controles, a sintonia do corpo com a voz, né? Essa foi a minha maior dificuldade e foi até agora gravar a música sobre, posso assim dizer, pressão e enviar logo para a produtora para ganhar modo e perder a mim, estar no caminho e não chegar ao fim, na minha luta do meu eu contra mim mesma. Os mais gigantes são os meus próprios efeitos, e o que sai contamina
mais do que entrou. Só Deus sabe o perigo de um homem sem amor. Olhar pra cruz é como olhar para o espelho. Reflete agora que revela os meus desejos. Na vida real, o maior vilão sou eu. Na vida real, o maior vilão sou eu. Muito bom, voltamos aí então depois da Maíra, não é? Maurício, vamos em conta, vou começar mesmo com Dopas. É, pronto, eu vou falar mesmo da Maura, da Maíra, Maurício. É, gostei muito da prestação dela. É, disse assim, quem sabe faz, não fala muito. E é verdade que aqui temos um espaço que é para as pessoas se expressarem, expressarem os seus sentimentos, mas falando de cantar, os sentimentos se expressa mesmo ao cantar, não naquilo que a pessoa sabe dizer. Se eu vou cantar e sem feeling, se eu estou grosso, vou cantar. Ah, uma longa estrada. Se eu estou a sentir, ah, uma longa, estreita estrada, não é? Vou cantar de frente. A Maíra me agradou. Não preciso esconder que foi uma das pessoas que me agradou mais. Gostei muito da Maíra, apesar de ser menina. Ela me agradou muito, porque ela exerce mais do que impõe mais conteúdo. Isso é que eu quero. Eu preciso de uma pessoa que canta no estúdio, não uma pessoa que explica o que pode fazer. Isso de explicar é comigo e Jitsu. Nós vamos saber o que, que você pode fazer. Não é você vir nos dizer que, sabe, se eu cantar aquela bass, negocia ela. Tá entendendo? Então, a Maíra, para mim, sai-se muito bem porque ela fala poucos e expressa-se mais quando vai cantar. E eu não vou falar do resto. Maíra, you're ok. Eu vi a ti agora. Muito bom. Jitsu? Ela é muito segura, gostei disso. Isso vai ser muito importante para nós em estúdio e para a própria música em si. Realmente, até agora, pareceu uma pessoa mais segura, né? Pareceu uma pessoa mais ciente do que é que se precisa tecnicamente para o resultado final. Mas não quero desmerecer aos outros. Estão todos aqui a correr atrás dos seus sonhos. Está de parabéns. Até ao estúdio. Professor Matilde. Eu adorei esta menina que, apesar dela ser nova, ela tem consciência do que faz e do que sabe que tem de fazer e o que não consegue fazer. E acredito eu que ela vai atrás daquilo que ela realmente precisa melhorar. Então ela está mesmo de parabéns. Muito bom. Recordar a todos vocês que estamos a transmitir em simultâneo na página da Gabriela Songs e também a Top TV Moçambique. Vamos sinalizar exatamente o encontro da Odete Almirante. Oiê, sou Odete Almirante, tenho 20 anos de idade e estou a participar do reality show Sonho Real. Sou uma simples estudante, na verdade sou uma simples estudante. Por que me inscrevi no programa? Vim no programa uma porta aberta, uma entrada, uma oportunidade de eu me expressar e me conhecer mais e mais. Na verdade, em primeiro lugar foi o meu talento, a minha voz e a motivação que eu tenho ganhado dos amigos, dos meus familiares, eles têm me dado uma motivação muito especial. As dificuldades que eu tenho é de ter alguém para avaliar a minha voz, no que estou a melhorar e no que não sou, o que eu devo melhorar, na verdade. Porque preciso trabalhar mais e conhecer a minha própria voz. Na verdade, estou a ter dificuldades em termos disso. Não tenho com quem compartilhar as minhas dificuldades acerca da voz. Madrinha, em primeiro lugar, agradecer pela oportunidade, agradecer pela porta aberta e é de se louvar a iniciativa, é de se louvar. Eu, estando a participar desse reality show,
A madrinha está a tornar o meu sonho numa realidade. Numa realidade. E nem sei o que dizer, estou muito feliz, na verdade. Nem sei o que dizer. Pretendo me esforçar mais, trabalhar mais e mais para poder alcançar os meus objetivos. Nós sou inimigo que está vivendo, você já perdeu. Pois você é uma preciosidade garipada por Deus. Que olha seu exterior, não vê nenhum valor. Mas quem sabe o quanto você vale, é o lar que dá dor. Muito bom, ficamos então com mais uma candidata apurada. Fez isso, tu, o que é que achou? Achei que vou contar com ela em estúdio, canta bem, tem boa voz. É claro, com mais uns arranjos e acertos aqui e ali, dicas de como sustentar a voz, porque às vezes ela perde aquele sustento, então, mas são coisas que em estúdio iremos descobrir melhor e encontrar a melhor maneira de ajudar a melhorar. Professora Matilde. Disse tudo, Ditu, ela realmente precisa é só de experiência no palco e com certeza os meus colegas vão ajudá-la a fazer isso. Dopas? She good. Yes. Tá boa. É uma facilidade de trabalhar, se trabalha muito fácil. É uma porta em que não tens que escolher no molho das chaves qual é a chave que tem que abrir. Abre-se logo. Ok. Bom, disse... o Dopas dizia que queria ouvir a minha voz. Ok? Exato. Mas serei breve. Só dizer ao Odete, olha... eu também estou muito feliz por te ter agora, né? Como uma das candidatas selecionadas para fazer este trabalho. E não precisas dizer muito, não é preciso dizer, eu só preciso que tu mostres a artista que está dentro de ti. Ok, muito bom. Aí estão palavras de Gabriela. Vamos então agora para mais um candidato apurado. Desta vez é um rapaz, não é? Vamos a isso, Tony Zanabella. Vamos conhecê-lo. Meu nome é Marcelo Zandamela, mais conhecido por Tony Zandamela. Bom, eu sou estudante da Escola Superior de Jornalismo. O que me levou a escrever no programa é que eu tenho um sonho. E esse meu sonho era de um dia trabalhar com a carreira musical e levar o meu trabalho além fronteiras. Também dizer que uma das coisas que me encorajou a participar do programa é que eu vi que essa era uma oportunidade que eu podia ter para poder mostrar às pessoas o talento que eu tenho. E uma das coisas que me encorajou mesmo é... Em primeiro, porque eu acreditava em mim. Foi uma das coisas muito importantes para mim e que me motivou mais a participar do programa. Foi mesmo acreditar em mim, acima de tudo. E também dizer que as batalhas que eu tive a enfrentar foram várias. A primeira foi... Acima de tudo, descobrir que nem todos aqueles que dizem que te apoiam, de fato te apoiam. Foi uma das coisas mais, sei lá, mais, eu acho mais pesadas que eu tive que suportar ou tive que enfrentar para poder estar aqui. Porque, na verdade, muita gente dizia me apoiar. Eu ando que, na verdade, não me apoiava. Quando eu precisava de ajuda em certos suportes, porque nós sabemos que o programa está a decorrer em forma online, as pessoas negaram, mas que fazem parte das pessoas que disseram que iam apoiar. Então, para mim, essa foi uma grande dificuldade. Mas como eu nunca pensei em desistir, e sempre tive fé que um dia
alguma coisa de diferente ia acontecer. E enfim, hoje estou aqui e estou no programa. A música que eu vou cantar é uma que sempre que eu estou preocupado, sempre que eu sinto meio triste, eu canto e essa música me dá forças e me levanta. Ela é em dialeto, quer dizer que eu sei, sim, que o Senhor organizará os meus caminhos. Nascetiva ouci o talunguissa angelaia angelaia nascetiva ouci o talunguissa angelaia. Nascetiva ouci o talunguissa angelaia angelaia kanimambu ouci o longisile angelaia exato. Dopas? Desculpa, telespectadores. Eu acho muito interessante que os jovens se esforcem bastante. Não, sabe o que eu vou dizer uma coisa? Como já disse antes, todo mundo já está aprovado. Mas deixa-me lá rir um pouco desse mesmo, estou aprovado. Por que perder muito tempo a falar enquanto você tem que cantar? Está a falar muito, eu não sei o que você está a falar, maninho. Está a falar, maninho, o quê? É porque eu não. Eu senti desde que eu nasci a música de Gabriela. A música de Gabriela nem existia. Hã? E você está falando que eu nasci, mas eu não estou a dizer que as pessoas estão mais, não. Está tudo bem, só que, olha, eu sou realista e I'm going to be straight up. É para perseguir os sonhos. Nós vamos ajudar. Eu estou a rir um pouquinho, ok, tudo bem. Mas a nossa ideia é que se tem o G2, se tem o Dopas, é para ajudar as pessoas e até não só ajudar. Não vou dizer cantar melhor, porque eu não canto melhor que muitos ali. Mas ajudar a chegar lá naqueles sonhos, a mostrar, porque nós temos truques de estúdio. O que eu e Dito temos aqui são truques de estúdio. E isso eles não conhecem, eles tentam fazer os vossos maiores esforços. Porque eu vou dizer, eu sou asmático, eu bebo uma cerveja, fumo um cigarro, não consigo cantar um minuto straight sem desafinar. E no estúdio o que acontece são aquelas pausas que nós temos que fazer. Grava metade, grava um pouquinho, para, grava. Então nós vamos ajudar. O que eu estou a rir aqui é que as pessoas perdem mais tempo a falar e não, depois não têm nenhum sentimento profundo. Depois, aquele tempo, é aquilo que eu estava a dizer, no estúdio grava-se, fala-se, quer dizer, grava-se, para-se, grava-se, para-se. Então quando ele está para cantar logo a seguir, ele, quando perde muito tempo a falar, perde a voz. Eu já vi um vídeo dele a cantar a música da Gabriela. Cantou muito bem, mas ele ficou muito tempo a falar. Depois, um dia tudo vai... Porque já perdeu aquele tempo a falar. É importante aquela área que ele não podia ter gastado. Mas como já está todo mundo aprovado, essas técnicas todas vão se aprender no estúdio. Okay. E vou receber a todos do mesmo agrado. Ok, muito bom. Professora Matilde? Eu também fui testemunha. Para ser sincera, ele é, na verdade, o meu candidato preferido. Nos rapazes, que também tem nas meninas.
mas eu presenciei, fui testemunha que ele é muito melhor do que isto e se calhar é a mesma situação que eu vi com o outro jovem que eu falei, a música que ele escolheu não lhe foi muito feliz para aquilo que era o nosso objetivo aqui hoje, mas eu sei que ele tem grande potencial lá, ele é muito bom e dá-te parabéns. G? É mais ou menos uma mistura entre os comentários do Topas e da professora Matilde. Quero só dizer ao jovem muitos parabéns, ouvindo ele a falar e vendo a forma, a linguagem corporal, a forma como ele coloca as palavras, quer-me parecer que foi alguém que teve que superar muito para ter coragem de fazer aquele vídeo e abrir-se. Então quero valorizar o seu esforço por isso e dizer que pelo menos em nós podes confiar, nós não vamos te deixar na mão. Prometemos, vamos cumprir e vamos todos para frente. Até lá. Muito bom. Ele fez parte do especial Hip Hop, onde tivemos o como jurado Zito do Oxtyle e também o DJ Eduardo PM. Vamos conhecer o Bruno. Eu chamo Bruno, a.k.a. Young Blue. Atualmente sem nenhuma profissão, sou apenas estudante. Eu me inscrevi para o programa porque vi que é uma oportunidade de mostrar um pouco do meu talento, pois sempre tive o sonho de cantar e seguir música, particularmente falando desta área que é o hip-hop. Já tive a oportunidade de participar de alguns programas infantis na época e eu me recordo que eu ia reparar mesmo nesses mesmos programas, eu ia reparar, não ia cantar. Portanto, sempre quis seguir música, gosto muito de música no geral e principalmente do género que é hip hop, que é a minha área. Já tive várias dificuldades, já tentei concorrer para alguns reality shows, não fui chamado. Já fui para algumas televisões na tentativa de mostrar alguns trabalhos musicais, também não fui chamado. Mas mesmo assim nunca desisti. Tenho gravado minhas músicas, coloco algumas na internet, algumas já são até bem conhecidas aqui no bairro. Enfim, chegou esta oportunidade e tentei, graças a Deus, consegui ser um dos apurados para este reality show e estou muito feliz por ter sido apurado e por fazer parte deste projeto. Muito obrigado. Muito bom, ficamos então a conhecer o Bruno, ele que foi então grande vencedor do especial programa de hip-hop. Então, desde já, parabéns ao Bruno. E vamos então conhecer mais uma candidata apurada, que vai fazer parte dos 10. Ela chama-se Maura e vale a pena conhecê-la. Olá, Gabriela. Eu sou a Maura Camilo. Sou uma jovem cheia de sonhos, cheia, com muitos sonhos, com muitas ambições, e dizer que estou muito feliz e muito emocionada ao mesmo tempo por estar a interpretar. Eu gosto de interpretar, desde criança sempre interpretei essa música Longa Estrada. Eu já cantei assim contigo de longe. Eu estudava na Escola Secundária da Liberdade, fiz a oitava, a nona classe lá. Na nona classe, em 2009, eu me recordo que houve um show no ginásio da escola. Então, estavam lá alguns artistas. Não sei se ainda te lembras, faz muito tempo mesmo. Passaram-se muitos anos, estavam vários artistas. Estavas lá e cantaste a Longa Estrada. E Mina Nauena, foi quase ao mesmo tempo, Mina Nauena, sim. E nós estávamos lá no show, eu e as minhas colegas, no ginásio da escola. E foi muito emocionante, cheguei em casa muito feliz. Eu vi a Gabriela. Então, sempre fui escutando a música. E quando vi que havia um concurso na Top TV, Sonho Real, eu me interessei. Gabriela, sempre tive vontade de conhecer, estar perto. Quando a Gabriela ficou um tempinho sem lançar nada, eu até fiquei preocupada. Eu, Gabriela, mas a Gabriela está de volta. E é muito bom saber disso. Eu, como tua fã e admiradora, estou muito feliz em saber que vou poder estar ao teu lado. Isso, para mim, é uma honra. É uma honra muito grande. Então,
agradecer a Deus, agradecer a todos da produção por terem acreditado em mim, no meu potencial. Vai ser mais uma experiência para a minha vida e será uma coisa inesquecível, porque eu quero aprender contigo, eu quero me dar bronca, eu estou preparada para tudo, eu quero aprender, eu quero, e muito obrigada por tudo, e elogiar mais uma vez a Gabriela, dizer que eu não aguento contigo de verdade, eu não aguento com os teus cabelos brancos, as tuas próteses brancas, as tuas roupas. Ah, tens um estilo só teu. A Gabriela, a nível, para não dizer de Moçambique, a nível da África, é uma das cantoras que, sim senhora, eu respeito. Eu bato continência mesmo. Gabriela merece todo o meu respeito. Meu respeito mesmo. Há uma longa, estreita estrada para me guiar. Algum lugar eu sei que sim, que eu vou encontrar o meu sonho lá no fim, e aí eu vou sorrir. Mas se essa estrada me desiludir, sem mais motivos pra sorrir, vou chorar com o meu coração. Muito bom, deixa-me ir ao encontro exatamente do Jitsu. Yes, tem boa voz, com mais acompanhamento, ela vai saber. Eu estou um bocadinho preocupado é com o ouvido dela, porque para tu cantares bem, antes de mais nada tens que ter um bom ouvido. Porque cantar e estar no tom só resume-se em estar a perceber em que tom estás a cantar e se estás a fugir ou não, né? Então, vai ser o primeiro teste que lhe vamos fazer. Yeah. Professora Matilde? Ela tem boa voz, porém, estava mesmo aqui a comentar, é o mesmo problema de respiração. Se calhar, não sei se é por causa do vídeo, ela esteve a falar e depois ficou fatigada, e sempre que ela pudesse roubava, só que já exagerava, mas pronto, ela está bem, está de parabéns. Dupas? Eu acho que a mensagem dos meus colegas valeu. Eu estou a repetir aqui 2-3 vezes, as pessoas não estão a entender. Se você fala muito para depois cantar, fica complicado. Então, eu acho que isso não ajuda, mas eu já vi onde podemos usar. Eu acho que o Jitsu também já percebeu que aquilo que eu disse, o estúdio tem truques e tem essas facilidades, mas mesmo assim a pessoa não pode depender apenas disso. For reals? Está a continuar isso? Sim, continua. As pessoas não podem depender apenas... Pronto, eu até perdi o fio de pensamento, mas ok. Ela... Está bem, como já foi selecionada, ok. Vai ser trabalhada, não é? Exato. Vai ser trabalhada. Muito bom. Ficamos então com as palavras do Topas. Vamos então ao encontro de mais uma candidata apurada. Ela foi uma das resgatadas do Facebook. Teve fé, perseverança e conseguiu ser então uma das escolhidas. Ela chama-se Erminda Baúk e vamos conhecer um pouco mais sobre ela. Chamo-me Erminda Baúk, tenho 20 anos de idade, sou estudante de medicina e youtuber. Eu decidi me inscrever no programa Sonho Real porque eu sempre tive o sonho de participar de um concurso de canto. Neste período de pandemia, parecia impossível participar de um programa de canto, porém apareceu o Sonho Real. Daí que eu percebi que era um milagre de Deus na minha vida e eu não podia deixar escapar esse milagre. Daí que eu decidi me inscrever no programa Sonho Real.
O que mais me encorajou a participar desse programa foram os meus familiares, amigos, vizinhos, fãs. Eles me deram força para participar. Além do mais, ao assistir às edições do programa Sonho Real, eu pude perceber que pessoas comuns estavam participando, arriscando, tentando a sorte. Daí que eu pensei, eu também posso tentar a sorte neste programa. E também pude perceber que o projeto era composto por pessoas incríveis, cantores, produtores, pessoas conhecidas na praça, com experiência. Então, isso despertou uma grande vontade de querer participar e, se eu tivesse a chance de passar para outra fase, eu poderia trabalhar com pessoas experientes, pessoas incríveis. Seria uma oportunidade única. Daí que isso me motivou muito, me deu vontade de querer participar e entrar pro programa. A minha maior dificuldade no programa foi de passar para a fase de repescagem no Facebook. Foi muito triste para mim, porque por um momento eu achava que eu já tinha sido classificada, até que eu perdi por um ponto para outro concorrente. Então isso deixou-me muito destroçada. Foi um furacão de emoções. Em um momento eu estava feliz e no outro eu estava totalmente abalada. Então foi um dos momentos mais difíceis para mim até hoje. Pai, eu quero te amar, tocar o seu coração e me derramar aos teus pés. Mas perto eu quero estar, Senhor, te adorar com tudo que sou e te render. Deixe-me ir ao encontro agora da professora Matheus. Pois é, eu esqueci o nome dela. Arminda Bauk. Desculpem estar a subir. Ela está de parabéns, está num bom caminho. Eu gostei e... Uau! Acho que não vale a pena mesmo falar. Ela está num bom caminho. Acho que vale a pena mesmo falar no estúdio. Com certeza os meus colegas vão ajudá-la. Ok. Dopas? Tudo que vem, aleluia, é bem-vindo. Né? Estou a falar com a Tietchan. Ok. Não, ela. Nem toda de facto... música que tem a mensagem cristã. É fácil, é o que estava a dizer. E esta não, eu estava a dizer que não tiveste argumentos porque disse aleluia. Não, não é. Mas tudo bem. Okay. Nós vamos entender. As pessoas têm inclinações. É um pequeno... A Gabriela que vai nos desculpar aqui. É um pequeno momento que nós temos que ter para nos descontrair, ok? Mas a moça canta muito bem. Isso já são pequenas piadas entre eu e a professora aqui, mas a moça canta muito bem, isso é indiscutível. Não há ouvido que vai dizer que ela não canta bem. Se for ouvido, só pode ser aquele de burro que está caído, né? Aliás, nem de burro, qual é o ouvido que cai? Suíno? Qual é? Orelha baixa? É coelho, né? Também. Epa, alguns aí. Então são esses que... Mas eu acho que não há ouvido que vai dizer que aquela moça canta mal. Eu acho que ela está de parabéns. O resto são brincadeiras aqui em off entre nós. Jitsu. Aleluia para quem lhe resgatou. Está abençoado em nome do Senhor. Que venha ao estúdio trabalhar conosco.
Muito bom. Mas não é por causa do aleluia. É porque ela canta bem. Sim. Não mistura as coisas. Sim. Tá bom. Ok, tá bem. Portanto, a versão da música Longa Estrada precisa de um grupo coral. Portanto, já temos este grupo, não é? E vamos conhecer. Boa noite. Eu sou Itária Francisco, coordenadora e membro do Grupo Coral Paz de Jesus. Em primeiro lugar, queremos agradecer a Deus pela oportunidade de cá estarmos para expressarmos a nossa gratidão a ti, Gabriela, e a sua produção, pela oportunidade que nos deste em podermos concorrer e mostrarmos nosso potencial. E graças a Deus, mais uma vez digo, fomos aprovados e vencemos o concurso feito pelo projeto Sonho Real. E sendo assim, nós queremos dizer muito obrigada a ti, Gabriela, mais uma vez, e a toda a sua produção. Bem, para nós foi muito bom e motivador participar deste concurso, porque de alguma forma sabemos que a Gabriela poderá nos ajudar naquilo que tem sido as nossas dificuldades com o andar do tempo. Temos uma grande dificuldade de que não estamos a conseguir lidar. Temos uma grande vontade e um grande sonho de gravar as nossas músicas como um grupo coral. Queremos ter nossas músicas gravadas e é uma dificuldade que nós estamos a saber superar. E nós agradecemos muito se pudéssemos superar essas dificuldades com sua ajuda, Gabriela. E esperamos de todo o coração que sejas muito abençoada e agradecemos mais uma vez por tudo e por tudo e por tudo. Muito obrigada. Muito bom, ficamos então a conhecer um pouco sobre o grupo coral que foi então escolhido para fazer parte desta nova versão de Longa Estrada. Então é uma música que vai ser cozinhada com vários componentes e acredito que vai ser sem dúvidas um resultado bombástico, não é? Exatamente. Continuamos a transmitir em simultâneo com, tanto com o Facebook, na página Gabriela Songs e também Top TV Moçambique. Eu sei que o mundo nesta altura está conectado ao programa Sonho Real. Muito bom. Vamos então ao encontro da nossa querida Gabriela, ela que é então a mentora deste grande projeto. Obviamente sem a sua cabeça pensadora tudo isto não poderia acontecer. Vamos a isso, Gabriela. Parece que a Gabriela tem alguma coisa a dizer, não é? Tenho e trouxe aqui até o meu auxiliar de memória. Ok. É para não me esquecer de nada. Estivemos a ver os candidatos passar agora e os produtores da música e a professora Matilde estiveram a tecer alguns comentários sobre as suas prestações e o que eu gostava de dizer é que eu tenho estado a acompanhar tudo e estamos a trabalhar no sentido de estas pessoas, os candidatos, terem um apoio em termos de treino vocal, porque o importante para se poder cantar, para além de gostarmos, né, da música, termos sentimento, é conhecer técnica vocal. Então estamos a trabalhar para isso. Eu também sou sonhadora, mas tenho muitos desafios como cantora, pois no que tange a internacionalização da minha carreira, enfrento muitas dificuldades, tais como ter apoio financeiro, um simples lobby, apoio de instituições de direito, etc. Isto é o que me sensibiliza a ajudar músicos, novos talentos em Moçambique. Não é fácil entrar e se ingrar no mercado da música, mas pelo menos aqui em Moçambique, aqui dentro do nosso país, eu posso fazer alguma coisa por estas pessoas e eu vou fazer. Por isso, com meios próprios, decidi pôr em prática o Sonho Real, meu segundo projeto, feito com o objetivo de ajudar novos talentos a se ingrar na música profissional. E tudo tornou-se possível graças ao apoio dos meus amigos e colegas de profissão. Sem eles, isto não seria possível. Dopas, G2, Slowly, Dinho Puro, DJ Bobo, DJ Faya, Nuno Abdul, Rui Michel, Abuchamo Munhoto, Symbol, Zico, Mael, Zito Dog Style, DJ Eduardo PM, a nossa professora Matilde,
e ao professor Domingos também, que foi júri na primeira edição. Sem eles isto não seria possível. É importante, agora falo para os candidatos, é importante que cada um dos vencedores perceba que este é o primeiro passo da longa estrada que terão que percorrer para o alcance do sucesso. Não basta ser músico, é preciso que trabalhe muito. Do vasto leque de afiliados da Top Label, do meu primeiro projeto em 2008, que tinha como objetivo também ajudar novos talentos, o Rui Michel, o Nuno Abdul, o Abuchamo Munhoto e o Abel Laste, e mais tarde, o Richard Suleiman, que Deus o tenha, são os que sinto que trabalharam mais para manter a sua carreira musical. Os outros não tiveram o mesmo vigor. Hoje, o Rui Michel, o Nuno Abdul e o Abuchamo Munhoto abraçaram a causa do Sonho Real, não apenas como cantores, mas também como produtores para ajudar, e isso enche-me de orgulho como madrinha. Espero que os apurados no Sonho Real sigam o exemplo destes artistas. Eu, da minha parte, espero poder continuar a ajudar na medida do possível e faço votos para que vocês sigam o exemplo, dar a mão a quem precisa. Bem-vindo, sejam bem-vindos ao mundo da música, desejo-vos boa sorte. Espero ver-vos brilhar. A todos os artistas que nos acompanham e apoiam além fronteira, Estou Russo, a Paola Karim, a Sandra Mendes, a Nia Vilela, o Lucas Venha, o Gato, a Nilza Mocelli, a Selma Wamusse, Felipe Vilela, Cléubed, Bruno Luz, Ana Paula Manfrim, a todos estes artistas que nos acompanham a Brasil, Portugal, etc., gostaria de dedicar à moda moçambicana, Canimambo, apoiar o social. Gostaria de anunciar aqui em primeira mão que já temos patrocínio, o patrocínio da Friend Studios, o estúdio onde será gravada a música Longa Estrada. Obrigada, Juma. Temos também o patrocínio do Chairman Studios, um dos melhores estúdios de fotógrafo do país, onde serão feitas as fotografias profissionais destes candidatos. Obrigada, Chairman. Sei que contigo é tudo um tic-tac. Temos patrocínio da Bill Studios, um dos melhores filmmakers que vai filmar o videoclipe. Obrigada, Bill. As famílias moçambicanas agradeço pelo carinho e por permitirem que invadíssemos as vossas casas com um sonho real. As criancinhas, obrigada. Para mim é muito importante saber que dedicaram o vosso precioso tempo a ver o programa Sonho Real. Obrigada a todos pelas selfies. Vou agora... Tenho aqui certificados para dar às estrelas de sonho. Mas infelizmente nem todos eles estão aqui, estão apenas o Dito e o Dopas. Vou fazer a entrega agora. Este é o certificado. Dito, muito obrigada pela participação, pelo apoio. Sem ti isto não seria possível. Obrigado eu pelo certificado, obrigado eu pelo convite, obrigado eu pela oportunidade de estar aqui a ajudar outras pessoas que querem começar as suas carreiras como eu comecei um dia, a realizarem esse primeiro passo. E obrigado também por vocês todos terem se aberto para nós hoje e terem contado os vossos desafios, os vossos sonhos. É muito importante para que criemos essa química em estúdio e até lá. Não tenham medo, não se deixem intimidar pelo Dopas. Ele pode estar aqui a falar, mas no estúdio vai ser o primeiro a vos dar um abraço, a fazer de tudo para que vocês façam o melhor de vocês e todos façamos com que a música seja bonita. Tchau, obrigado a todos, obrigado à produção, obrigado à realização, obrigado à Top TV. Obrigada. Vou dar outro certificado também a uma pessoa que incansavelmente apoiou. Esteve aqui todos os sábados para apoiar este programa, a professora Matilde. Muito obrigada.
que sinceramente, agora que me caí na real, eu me pergunto por que a confiança, por que fui eu a escolhida, porque hoje, felizmente, já temos muitos professores de música e ainda me pergunto, eu acho que vou exigir essa resposta à Gabriela, acho que ela é melhor, ninguém pode responder por que eu, mas ainda assim agradeço e sou muito grata mesmo a vós. Eu é que agradeço, professora Matilde. E tem aqui também um certificado para o DOPAS. Muito obrigada, DOPAS, por estar connosco e poder dar a mão. Muito obrigada. Foi uma mais-valia. Obrigado, eu. De novo. Este é como estrela de sonho, né? Aquelas estrelas que apoiam. Aquelas estrelas que apoiam. Mesmo o outro se, foi como produtor da música. Seria de muita valia para mim. Eu acho que os primeiros certificados que recebi em toda a minha vida, mesmo sabendo que sou terrível na música, foi nessa televisão. Porque o resto, poxa, nem para fazer um papel bonito, nem nada, aqueles que não falta nada. Mas, ok, brincadeira. E parabenizar os meus colegas também. E tirar um pouco da dívida da professora Matilde. É porque é professora boa. Conhece, né? Yeah, nós também tivemos aqueles professores que eu prefiro aquele, então você é dessas. Epa, eu acho que se a Gabriela, a mana Gabi, nos deu isso, é porque eu acho que somos aqueles. Tá a ver, né? Mas obrigado, pronto. Muito obrigado mais uma vez. É isso mesmo, dá para ter razão, professora Matilde. Obrigada. É. Gostava também de... Vou-me sentar um bocadinho. Gostava de agradecer a esta casa, à Top TV, porque sem ela também nada disto seria possível de acontecer. Hoje estamos todos a viver este problema de Covid, em que distanciamento social, uma das coisas também que se tem que fazer é evitar sair de casa, só sair quando for mesmo imperioso. Então, um reality show nestas alturas não seria possível se não fosse pela Top TV, pelas condições técnicas que ela ofereceu. Então, permitiu que o meu projeto acontecesse. Muito obrigada, Top TV. Eu tenho aqui também certificados para dar. Eu gostaria de... Eu vou chamar... o João de Brito, esta equipa vasta da Top TV, que incansavelmente trabalhou, tem trabalhado a apoiar o sonho real. Então, João de Brito, muito obrigada pelo apoio. Muito obrigada. Sem esta casa, realmente isto não seria possível. Muito obrigada mesmo, de fundo de coração. Eu vou chamar o Raul Matimbe. Vou chamar a Matilde da Glória. Nossa grande câmara. E que vai fazer parte também da música, não é? Ela vai gravar também connosco o sonho, a música. Não é? Longa Estrada. Vou pedir ao Arlindo que venha aqui receber o seu certificado. Corre, Arlindo, corra. Senão vai estragar a minha imagem. Corre, corre. Ah. Essa câmera é tua. Vou pedir ao Pedro Matlula que venha aqui também. Obrigada, Pedro. É assim, vocês têm todos que correr, porque eu estou a pedir que vocês abandonem as vossas... Isto não pode parar, não pode cair do ar. Vou chamar também o Mauro Banze. O
Raul Matimbo já está aqui. Pode se aproximar, se faz favor. Muito obrigada. O Mauro Banzi já está aqui? Obrigada, Mauro. Agora corre, né? Só isto cai. Então, estamos no ar. Oh, António Dava, o meu amigo António. Genial. Esta é para ti. Obrigada, eu. Silvio de Jesus. Obrigada, eu. Então, o António já chegou. Eu chamo ele de Tony. Tony. Muito obrigada. Tertúlio Manjate. Obrigada, eu. Aline Alves de Oliveira Simbine. Aline também. Obrigada, eu, Aline. Bem, com isto, eu já não tenho mais nada a dizer. Muito obrigada a todos e... Muito obrigada a todos e obrigada por terem estado conosco. Nós agora vamos trabalhar na música. Aguardem. Muito bom, ficamos então com a entrega de certificados a esta vasta equipa que faz o sonho real acontecer. Ah, Silvio, peço desculpas por cortar. Eu tenho problema, aqui também certificados para aquelas estrelas de sonho que não estão aqui perto. Estão todos aqui, eu farei chegar e depois vou pedir que nos mandem fotografia, que é para vocês verem em casa, não é? Que eles também receberam. Obrigada. Muito bom, ficou então a mensagem, que as outras estrelas de sonho também têm aqui os seus certificados, não foram esquecidos, então receberão a qualquer momento. Mais uma vez agradecer a toda esta vasta equipa que faz o sonho real acontecer. E agora, o que é que temos? Ok. Tantas emoções, recebemos aqui os certificados, muito obrigado, mas não sai daqui também porque temos uma surpresa, não é? Exato. Temos uma surpresa aí tanto para a Gabriela, acho que alguém tem algo a dizer lá do outro lado, não é? Exato. Quem será? Quem será? Mas quem será essa pessoa? Ok, é exatamente a conhecer, na tela.
nossas roupas no mesmo armário. Dividindo mesmo espaço, quem diria que hoje mais bonito. No fundo, como nada quis um dia, nossos sonhos, nossos planos, nossa história. E você real e já sinto que não posso mais viver sem ti. Já não sou mais minha neca, muso sol. Somos minha natua aí, uma única história. Já não sou mais. Esta mensagem para ti, Mana Gabi. Obrigado por fazermos parte deste reality, pois foram vários concorrentes, mas estamos aqui. Digo obrigado a Deus, pois não estaria aqui, mas pelo amor e carinho que transmites para nós. Me faltam até palavras já nessas situações, pois é com muita felicidade, são muitas emoções, pois fazes parte de cada um dos nossos corações. E eu sei que tudo vai dar certo, o caminho para o sucesso é repleto de barreiras, mas nos juntos por perto. Tornaremos nosso sonho real, pois eu sei que tudo vai dar certo, o caminho para o sucesso é repleto de barreiras, mas nos juntos por perto. Tornaremos nosso sonho real. Não vale, este tipo de surpresa pode parar o coração. Obrigada, obrigada, vocês são os amores. E olha, quando estivermos juntos, vamos cantar mesmo esta música. Vamos fazer uma pequena brincadeira. Ok, muito bom. Foi então a surpresa para a Mana Gabriela. Um abraço a todos os concorrentes, também aos da Sign, né? Que fizeram parte da Sign, os fantásticos da Sign, também têm a assinatura nesta música, não é? Realmente. Mas antes mesmo de chamarmos os Celsos, vamos, portanto, deixar a palavra para o nosso painel, não é? As últimas palavras. E obrigado. Palavras. Últimas palavras. Eu acho que
dizer muito obrigado a minha irmã Gabi. Nós praticamente realizamos muita música. As pessoas que se tiveram um pouquinho de idade também. Ok. Deixe-me ir ao encontro da professora Matilde, depois dou para... Ok. Ok. Dizer-me, pronto, agradecer a minha irmã Gabriela, crescemos juntos, e com ela acho que ela aprendeu um pouquinho de mim. O dito, desde a primeira vez que nos vimos, já deu para ver que nós temos o mesmo tipo, mesmo, quase a mesma espécie de análise. Ele é um grande profissional. Ok, Dopas, vamos pedir que depois vai voltar a falar, desculpa, só fazemos um problema. Professora Matilde, vamos passar para a professora Matilde. Pode falar. Yeah, okay. Man! You see? Ei, que eu estou a dizer? Nós, we bros, bro! Yes. Big bros! Huh? Então, não, vou repetir, tenho que ouvir as palavras. Princípio, exato, yeah. Agradecer à televisão. A mana Gabi, que cresceu comigo, muita gente pode não saber disso. É, crescemos juntos, eu aprendi muito com ela, ela talvez deve ter aprendido alguma coisa comigo. O mano G, não crescemos juntos, mas o primeiro time que a gente se deu conta que, epa, estamos na mesma área e somos bros, ficou assim. É aquela coisa, eres my bro, man, tá vendo? E fuxizo, a mana Matilde, a dona Matilde aqui, eu não vou dizer que temos toda aquela, aquela coisa, mas já nos vimos aqui algumas vezes, e o respeito pelo empenho dela em ensinar as pessoas, e por só de estar na música, há uma coisa que nós músicos temos, só de você estar na música, já há um respeito que você tem que ter. E ela é professora. Isso aí significa que está a fazer um papel que está a diminuir o meu papel, porque eu estou cansado de ensinar algumas pessoas. Então ela está a fazer isso. Está a ver? Eu ensino informalmente, ela ensina formalmente. Então isso já é uma magia que está a acontecer aqui. E dizer aos candidatos, não concorrentes, aos participantes, aliás, nem candidatos, que eu tenho um senso de humor um pouco muito elevado, acima da média para... Então, não se preocupem comigo, meu riso é meu riso, sou uma boa pessoa, eu o que eu quero é ajudar para que a música saia bem. Por mais que eu me ria de vocês, ninguém sai do estúdio sem eu achar que está bom. Ok? Então, parabenizar o elenco e agradecer mais uma vez a mana Gabriela pelo certificado, a Top TV e a vocês dois. Excelência. Salute. Com licença. Com licença. Exato. Deixa-me devolver o microfone. Ok. Exato. Muito bom. Vamos então agora para a professora Matilde. Professora Matilde. Pois é. Muito obrigada pela equipe que esteve aqui a trabalhar comigo, em especial a Gabriela, a Aline, teve muita paciência comigo. Eu gosto muito de música, mas infelizmente não gosto de exposição, e esta área tem muito de exposição. Mas ainda assim, esta equipe soube lidar com a minha pessoa, okay. Por terem me aturado até hoje, muito obrigada, e por este grande presente aqui que eu recebi. Isto é de grande valia. Para a minha profissão, eu agora tenho como comprovar que de fato estive aqui. Okay. Muito obrigada. Gert. Agradecer mais uma vez pela iniciativa, a Gabriela. Já está aqui a mostrar que isto é algo recorrente, né? Não está a tentar. Começou as coisas dessas em 2008, então... esperem pelo próximo projeto daqui a algum tempo, e depois o próximo, depois o próximo, depois o próximo, porque no próximo ano toda a gente vai dizer que conseguiu. Então, quero também agradecer a produção, a televisão,
e agradecer toda a equipa técnica, que eu vi aqui o esforço que fazem para garantir que o programa corra e aconteça. Quero agradecer aqui ao Dopas, à professora Matilde, por estarem aqui a partilhar este lugar comigo. E espero que todos os participantes estejam prontos e tenham noção daquilo que acabam de conseguir e assumam com responsabilidade esse papel. Façam TPC, pesquisem mais, entrem na internet, pesquisem sobre canto, técnicas vocais. Preparem-se o máximo possível para quando chegarem ao estúdio e nós falarmos convosco numa linguagem musical, não estarem a ver navios, né? Façam TPC, mostrem, cheguem ao estúdio e mostrem que realmente vocês merecem estar lá. Não cheguem perdidos, né? Então, até lá, até o estúdio. Obrigado a todos. Muito bom. E mesmo para fechar, Gabriel. Eu, para fechar, eu não vou falar muito. Vou pedir só a Kaline e o Raul Matimbe. O Raul Matimbe, da direção aqui da Top TV. E a Aline, que é da Gabriela Produções. Vou pedir que venham para aqui dizer-nos palavrinhas. Eu acho que vocês devem ter alguma coisa a dizer. Ok, então são convocados o Raul Matimbe e também a Aline para se aproximarem. Exato, ok. Muito bem. Aline, eu gostava que dissesses algumas palavras, não é? Para as pessoas lá em casa, que tu estiveste a trabalhar nisto tudo, não é? Mas assim, bem resumidinho. Boa noite. É uma satisfação muito grande ter participado desse programa. Foi incrível essa primeira temporada, né? Aprendemos muito, conhecemos muita gente bacana, não é isso? E uma honra estar aqui fazendo parte do projeto, fazendo parte de sonhos de várias pessoas. E é muito emocionante falar assim, né? Okay. Então, o meu muito obrigada, madrinha. Foi, assim, espetacular, né? E um abraço a todos, gente, né? Tamo junto. Ok, exatamente. É a Aline. Estão a perguntar. Afinal, é a Aline, ela. Os caras, os apurados todos. Afinal, é a Aline. É assim, a Aline. Ah, ok, ela mesmo, é a Aline. Vou pedir ao Raul Matimbe que venha também dizer umas palavrinhas, assim. Nosso representante da Top TV. Ok, então é o Sr. Raul Matimbe. Ok, muito bom. Antes de mais, muito boa noite a todos os telespectadores. Boa noite, Gabriela. Boa noite, Lojú. Queria agradecer a Gabriela por esta iniciativa. Agradecer ao Lojú e aos colegas aqui, os apresentadores, que fizeram uma belíssima representação, um belíssimo trabalho. Dizer que foi muito emocionante ver a Top TV fazer um concurso, um reality show, com esta qualidade toda, que muitas televisões jamais conseguiram fazer igual, e nós fizemos diferente, e continuamos a acreditar que com a Gabriela, com este corpo técnico que temos, com um jurado de qualidade que temos, possamos oferecer mais trabalhos semelhantes e com melhor qualidade. E agradecer também a Gabriela por dar esta oportunidade aos novos talentos. Muito obrigado. Com a licença. Obrigada, Raul. Obrigada. Obrigado. Então, é tudo. Muito bom. Quanto a nós, vale a pena então agradecer a todos os telespectadores que sempre deram força, a todos os que mandaram os seus vídeos, que não tiveram medo de mostrar o seu talento, não tiveram medo de receber críticas. Um abraço a todo o pessoal do norte a sul do país, do Brasil, da África do Sul, de Portugal, da Suíça, enfim, a toda a gente do mundo. Foi um enorme prazer trabalhar nesses 15 programas para todos vocês. Foi a minha primeira experiência a apresentar um reality. Espero que eu tenha superado as expectativas. E pronto, emocionante. E fiz a minha parte junto com o Silvio Jesus. Não é fácil fazer dupla, mas conseguimos namorar, estar em sintonia, não é? E chega o fim. Esperamos que no próximo ano toda a gente diga como o Dito diz. Eu no próximo ano, vou dizer. Consegui. Yes. Até a próxima. Fiquem com yourselves. Obrigado, Moçambique. Até lá.